listen close, hear my thoughts in every note. Make me your radio and turn me up when you feel low. This melody was meant for you. If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if we had chicken travi, I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping tracks. It's just the last girl to play me left a couple cracks. I used to, now I'm over that. Cause holding grudges over love is ancient artifacts. If I could only find a note to make you understand, I sing it softly in your ear and grab you by the hand. Stuck inside your head like your favorite tune, and know my heart's a stereo, the only place for you. My heart's a stereo. Salve, esqueci de editar. Salve, esqueci de editar o bagulho aí. Está ligotecado, tá suave, né? Tirar o áudio aqui rapidão, entrar na sala ali. Só vamos, tropinha, só vamos, voltei aí, tá ligado? Rapaziada em peso aí, tô tirando esses mitos, essas lendas aí, tropa. Só
Salve aí, lendário, meu parça, você tá bom? Já vai rodar aí, mano. Já vai rodar aí, eu já vou até clicar aqui pra dar gol. Aumentei o delayzão da live, tá ligado, né? O bagulho é louco, vamos ver essa rapaziada insana aí. Salve, lendário, seu mito, sua lenda. Você tá bom, meu irmão? Só vamos. Rapaziada falou que quer assistir o jogo do Brasil aí, hein? Vamos ver aí. Só vamos, tropa. Vamos que vamos aí. Como que você tá, lendário? Qual guilda que você representa, meu mano? Fala pra nós. Rapaziada, já deu gol aí, vamos ver o que, que vai acontecer aí, hein? Faz tempo que eu não narro, hein, tropa? Faz um dia aí que eu não narro aí, desde, na verdade, desde sexta, né? Não jogo faz tempo também, hein? Olha o lendário aí, gosta de assistir, nada pra fazer, tá ligado, né? Eita! Acompanha aí, meu filho, acompanha nós aí. Qual o grudo que é a sua, lendário? Fala pra nós, meu cria. E aí, Gamora? Você tá bom, Gamora? Você apareceu na live, minha filha? Como que você tá? Eu também quero ver buiá, hein, lendário? Eu quero ver buiá. Vamos ver quem vai dar buiá aí nessa bagaça. Esse treininho tá da hora aí, hein? Tá insano aí, rapaziada. Tá muito equilibrado. O BO aqui, meu computador aí, ele tá... uma benção. Vamos ver se o bagulho vai rodar aí, né? TG, tá ligado, né? Eita, a rapaziada da TG aí, hein? Vai bugar, mano. Esqueci de colocar o bagulho no... no suave. Vamos entrando no ultra. Vamos ver se alguém bugou. Rapaziada da GD, teve um que bugou ali, hein? Vamos ver aí, ó, o pingzão zoadaço, mano. Não consigo telar aí, ó. Acho que só depois que cai mesmo. Tendo a rapaziada da GBR aí. Rapaziada da... eita, rapaziada da R12 aí. Rapaz, R12 aí. Eita, tô telando o menino Mandar aí. O jovem Mandar aí vai passar mal, hein. O jovem Mandara vai passar mal, vamos ver na mão de quem aí. Tô telando o Mandara, não sei se é ATG, ATG? É ATG, tropa. A ATG já derrubou o Mandara aí, vamos dando uma olhada aí. O Crazy aí da ATG já mandou o Mandara, hein? Se liga aí, meu filho. Se liga aí, tropa. Se liga aí, lendário. Rapaziada da ATG, tem a rapaziada da Leste matando alguém ali, hein? A Leste tá matando alguém, vamos ver. A safadinha matando a Leste, a rapaziada ali. Vamos dando uma olhada aí. A rapaziada trocando muita bala aqui nessa... região aqui, vamos dando uma olhada. As meninas da GD aí, vamos ver, dando uma olhada. Cadê a Leste? Eu quero achar a Leste, tropa. Vamos ter lá o Ezio. Eita, o menino é inteligente, hein? O Ezio aí já metendo o pé, dando aquela flanqueadona ali. Vamos ver o que ele vai fazer. Vamos ver se o menino é barretudo. Vamos dar uma olhada aí se o menino é barretudo, tropa. Vamos ver o menino barretudo. Vamos ver se o menino é da bala mesmo. Vamos dando uma olhada aí. Vamos ver o XX aí, o XX que tá numa posição meio desvantagem aí. Tem o Mordifron aí. Vamos ver o que as meninas vão fazer aqui também. Vamos ver o que a safadinha tá fazendo. Vamos ver que a deusa tá por ali. Vamos ver a Gabi, hein. A Gabi achou, deitou. Gela, Gabi. Gela, Gabi. Vamos ver o que a safadinha vai fazer. Vamos ver o que a deusa vai fazer. Eita, as meninas mandaram engolidão, hein. Eu acho que as meninas tá mandando engolidão aí. Já deitou dois. A Gabi matou o Mordifronha. Tem, sobrou só o jovem ali. Eita, ó o capa da safadinha, meu cria. XM8 cantando ali, ela mandando muita bala ali. O jovem ali chegou todo inspirado, mandando bala costa e tomou, né, tropa? Não vem assim não, menina. A safadinha aí não mosca, tropa, tá ligado? Vamos dando uma olhada aí, vamos ver se é o último. Não dá pra, sei lá, o último da Leste, né? Vamos dar uma olhada, rapaziada, aí. A Tiger matou a TG, é isso mesmo? Vamos dar uma olhada onde tá a Tiger, topa. A Tiger aí, o Arcanjo aí, mano. O Arcanjo já matou alguém ali. Não sei quem foi aí.
GDFCS, FCS Matundão. O negócio tá misturado aí, FCS e GD. Vamos ver o que tá acontecendo aí. FCS aí, já tentando mandar aí. Vamos ver quanto ficou da GD. A Leste já foi massacrada aí. Vamos ter lá o jovem, vamos ver o que ele vai fazer. Tentando mandar só SKS, não conseguiu. Vamos vendo aí, tropa. Sobrou só o GD Joe. Ali, vamos ver o que vai acontecendo aí. A live agora tá com um delezão insano, hein? Temos a rapaziada aparecendo aí, hein? Quem é? Quem que mais apareceu? O Hulk TG aí. É, a rapaziada representando aí, hein? Rayane Souza. Tudo bem, Rayane? Você tá bem? Como que você tá? Tudo certo? Temos aí o jovem que foi rushar ali. Não sei o que deu aí. Salve, salve, Rayane. Salve, Hulk. Rapaziada que toda aparecendo aí. Salve pra rapaziada da TG aí. Rapaziada da FCS já deu um engolidão na rapaziada da GD, que volta pro lobby aí, assim como a Leste, hein? A Leste já voltou um aí. Temos aí a Paula jogando, o West, o Ken. Rapaziada insano aí, vou ter lá o TK agora, vamos ver por onde eles estão. Rapaziada tá de boa aí. Vamos dando uma olhada aí. Eu acho que pode ser que essa rapaziada aqui... Não, a rapaziada já tá em outro pico aí. Temos o HN aí, o menininho é simpático. Vamos dar uma olhada aí. Temos aí o nosso brother, o nosso mano Bactéria aí. Além da rapaziada da GBR que tá amassando nessa temporada, hein, tropa. Quarta temporada aí, GBR chegou aí pra mostrar que também troca, hein, tropa. Muito equilibradíssimo aí essa tabela aí. O negócio tá bem equilibrado aí, tropa. Não é pra qualquer um não, hein. Tô telando essa rapaziada gemadaça aqui. Temos o Genizinho, rapaziada aí da guilda do Marquinho, né. Do Marquinho, nosso brother aí, nosso... E o Marlon. Marlon. Salve, eu sou o TK Pedro da sua guilda. Salve, Pedro Henrique, você tá bom, mano? Nossa line da série B toda tá aqui. Salve, rapaziada da TG aí, que veio prestigiar aí, hein. Veio prestigiar quem? Veio prestigiar aqui o jovem aqui, o Fael. O Fael tá jogando hoje aqui, mano. O Fael tá jogando esse mito, essa lenda aí. O Crazy que já fez um abate aí. Temos o Dude Skill e temos o Teus da TG. Rapaziada da TG aí, em peso aí, hein. Rapaziada insana aí, também tá fazendo uma boa campanha na série B, hein. Vamos ver quem será que vai levar boa na série B lá, tropa. Tem uma rapaziada insana na série B lá. Tem rapaziada da FU, rapaziada da FARC, rapaziada da OP aí, da FCS. Tem a rapaziada aí da TG, tropa. Tem rapaziada da V8 que eu tô lembrando aqui. Eu tô decorando aos poucos o nome aí. Perdoa, rapaziada, que eu esqueci o nome. Rapaziada insana, tropa. Joga demais aí. Temos a rapaziada da UG. Essa molecada aí não troca demais. Essa rapaziada da UG, tropa. O Nike, o Husky, tá aí o Papax. Rapaziada aí joga insanamente. Insana, tropa. Vamos entrando da rapaziada da Tiger aí. Rapaziada aí tem o Patrick. Tem o Recruta. Tem o Arcanjo. Tem o Crazy, hein. O Crazy aí é o menino que não altera nessa line aí, tropa. O Crazy aí, esse jovem platina aí. Vamos que vamos, hein. Salve pra galera da Tábua. Eita, salve, salve aí, galera da Tábua. Você tá bom? Galera da TG. RT, rapaziada insana aí, rapaziada da TG, hein. Esses mitos, essas lendas aí, tô telando a rapaziada da Tiger. Já achou um gelo por ali, o jovem rapaz aí. Temos a Bad aí fazendo sua rotação. Vamos dar uma olhada na rapaziada da R12 aí, ó. Rapaziada do Berlim. O Jonathan não tá jogando hoje, né, tropa? Temos aí o Berlim. O Mandara já caiu logo de início ali com muito azar. Temos o MRC e o Rutrax, tropa. Rapaziada aí, jogando bem também essa rapaziada aí. Pegou posicionamento aí na tabela da temporada passada aí na terceira liga, né? Tirando essa rapaziadinha aí da OTK, esses meninos mito aí, essas lendas. Vamos dando uma olhada aí, vamos ver se vai ter uma possível treta aqui com a rapaziada aí da... Eita, vai ter treta. Vai ter treta. Vai ter treta em breve aí, hein? Salve, Celeste. Ó a Rayane aí, a Aina aparecendo aí também. Salve pra toda a rapaziada aí.
Toda essa rapaziada aí joga muito. Essa rapaziada joga muito mesmo, hein? Vamos vendo aí. Temos o Bactéria aí, esse mito. Temos aí o Fênix. O Fênix é um mito, hein? Esse jovem aí já vê ele mitar aí no campo 4x4, hein? Vamos dando uma olhada aí. Olha o Malvadão aí. Mandando corações pra rapaziada da GBR, hein? O Malvadão aí. Mandando coração pra toda a rapaziada da GBR que tá torcendo aí por ele, né, tropa? E aí pra... quem quiser aí aceitar o coração do Malvadão, hein? Dá uma olhada aí. Eu não tô sentindo cheiro de treta ainda, por enquanto, né, tropa? Por enquanto, não. Vamos ter lá a TG, vamos ver por onde anda a TG, vamos ver onde é o Crazy. Ah, rapaziada. Eita. Eu acho que TG, tropa, pode tretar, sabe com quem? Eu acho que TG pode tretar com essa rapaziada aqui, tropa. Eu acho que essa rapaziada já tá avistando. Se liga aí, ó. O R12MRC aí, ó. Já avistou aí. Se eu fosse ele, já falava pros amigos ficar em posição. Eu já ficaria em posição. A hora que o primeiro pegasse o aberto, eu rajava junto, hein? Valeu, lendário. É nóis, meu cria. Rapaziada aí, vamos dar uma olhada aí. Eu, se eu fosse ele, ficava só esperando ele na tocar. A hora que a rapaziada pegasse o aberto, vamos ver se é isso que eles vão fazer. Já pegou aberto ali, hein? Já pegou aberto, rapaziada. Acho que deu a cara ali. Eles já estão espertos, hein? Eles ali moscaram. Eu já tinha dado bala ali, tropa. Mas enfim. Cada um com a sua estratégia. Eu acho que o G aí tem a probabilidade de pegar essa rapaziada aqui, ó. Pior que não, que a rapaziada já saiu fora. Vamos dando uma olhada aí na rapaziada da OL7, hein? OL7 aí tá de boa, fazendo sua rotação suave. Vamos dando uma olhada na OTK aí. Vamos telando essa rapaziada aí da OTK, insanamente insano. Temos nosso jovem aí, triloco. Temos aí o Natan, o João e o Veno, hein? Essa molecada é da bala, tropa. Fala aí. Não é porque é da minha guilda, não. Mas essa rapaziada é insana. Aí o Veno mandando um emotizão. Enquanto aí a R12 aí vai mandando um pro lobby, hein? E se eu não me engano, foi o Fael, hein, tropa. Vamos dando uma olhada aí pra ver se foi o Fael. Só vamos dando uma olhadinha aí. Cadê, rapaz? Cadê? GBR matando o Leste aí. Vamos dando uma olhada aí na R12, tropinha. Vamos dando uma olhada na R12 aí. A GBR tá matando a rapaziada da OL7 ali, hein? GBR já deu um engolidão na rapaziada da OL7. Não consegui telar isso aí porque eu tô vendo um confronto que eu quero ver até o final. Eu acho que é entre a rapaziada da TG e a rapaziada da R12, hein? Vamos ver se é isso mesmo, é a rapaziada da TG contra a galera da R12. Tem um jovem aí tentando correr, mas não vai dar, né, mano? Não vai dar aí. O Crazy, em vez de tentar ajudar, não fez a boa aí, não. Rapaziada, devia tentar aí ajudar pelo menos aí o que sobrou, né, tropa? Tá mandando bala aí, mas a Bad mandando a rapaziada aí da Tiger, hein? A Bad mandando a rapaziada da Tiger. Que é isso, mano? Invadiu o barraco ali, tocou o pé na porta e mandou a rapaziada da Tiger aí. E tão mandando bandeirão, hein? Quem é o jovem que tá mandando bandeirão? O Cronos, hein? Outro louco matou a FCS. Vamos dando uma olhada aí na rapaziada da OTK ali versus FCS. Vamos ver o que tá acontecendo aí. Não sei o que houve. Outro louco caiu. Vamos dando uma olhada. Já derrubou aí. Vamos ver. Não sei o que tá acontecendo aí. Só sobrou quantos? Vamos dando uma olhada aí. Eita! OTK aí. Caiu aí pra rapaziada da GBR, hein? GBR aí que já matou aí. Fez aí 7 kills aí. Levou 2 lines aí. Tá amassando. Não é à toa aí que é a guilda aí que tá em primeiro lugar na tabela, hein, tropa? Vamos telando essa rapaziada aí. Temos a rapaziada da UG aí que tá arrumando. Eita, o UG caiu, hein? Ah, o jovem da UG caiu aí. Não sei o que tá acontecendo. Ó, o lança, moço. O Bill aí já mandou um lanção ali, rapaz. Uma bala de lança insana ali. Vamos ver aí. Finalizou o trem. Vamos vendo aí. O menino jogou gelo na cara. O menino é malvado. Vai mandar muita granada ali pra dentro, hein? Correu. Deu ruim. Tentou aí. Tá fazendo o que pode. Tem cara lá. Tem um jovem ali dentro também aí. Rapaziada, já fez o gelo. Rapaziada, dá o G. Ruxa demais, tropa. Que é isso? Vamos dando uma olhada aí. Eita, deu ruim aí. Bateu a nave. Vamos ter lá aí. Vamos ver o Papax aí. FH. Vamos ver aí, tropa. Vamos ver esse jovem aí. Tem que rilar, tropa. Tem que rilar, meu jovem. Tem que rilar, Papax. Tem que rilar, senão é amassado, meu cria. A rapaziada dá o G e ruxa demais aí. Mas é muito emocionado, né, tropa? Tem que dar aquela riladinha ali. É 2 contra 1, não precisa essa
emoção toda aí. E a UG aí já voltou pro lobby, hein? Enquanto isso aí, temos aí a FD viva, temos aí a Bad, hein? A Bad aí tá vivaça aí, firmão. E suave aí. Tá ruim não, já ouviu bala ali, hein, rapaziada? Aí já ouviu barulho de tiro ali, vamos ver o que tá acontecendo aí. Temos aí, é um barretão, eu acho que é um barretão. Vamos dando uma olhada aí, rapaziada da GBR aí. Tá trocando com alguém, não sei com quem. Vamos dando uma olhada, rapaziada. Tá marcando geral aí. Eu acho que é GBR Bad, tropa, seria? Vamos dando uma olhada aí, é GBR... GBR e Bad, tropa. Vamos vendo o Cronos aí, vamos ver o que, que ele vai mandar aí. Vamos ver se ele vai mandar dano em alguém ali. Vamos dando uma olhada. Rapaziada, pode bater a nave ali, hein? Pode bater a nave, vamos dando uma olhada no RN aí. O RN aí, não sei, o ML aí também já pegou ali. Muita kill ali. Bad matou aí a R12, é isso mesmo? Eu acho que foi um da R12 que morreu aí pra rapaziada da Bad. Vamos telando aí. Vamos ver o que vai acontecer. A rapaziada aí tem que tomar conta aí, tropa. Com a GBR ali, tropa. Que a GBR tá numa posição muito boa ali. Eu vou ter lá a visão da GBR ali. Eu acho que a GBR já vai pegar safe. Se eu fosse eles, eu pegaria safe fácil ali, mano. Porque a rapaziada aí, ó, eu não ficaria prendendo muito aí, não. Vamos telando aí. O Malvadão já caiu. Temos o Fênix ali tentando mandar muita bala lá. A Bad matou o Malvadão, deu ruim ali. Eu não telo o camp da Série B todos os dias, amigo. Eu telo uma vez por semana só. A semana passada que deu a sorte pra você de eu conseguir telar aí a semana inteira. Porque é o seguinte, amigo. Eu já fico telando três salas aqui. Eu chego cansado do trampo e aí fica muito batidão pra mim. Então eu telo aí quando posso, entendeu? Mas aí vou tentar telar pelo menos uma vez por semana aí, rapaziada da Série B, que joga muito, tropa. Eita, SKS ali mandando ali, doutrinando ali, o menino segurando ali, derrubou, hein? Derrubou, vai judiar aí, não vai ter como ele rilar, porque o menino, o bactéria é ruim, ele vai castigar ali. Eu, se eu fosse ele, já deitava o que tinha deitado ali mesmo. Já, se deitasse, ninguém ia rilar não, tropa. Vamos tirando aí o Fênix, o RHN aí. Eita, rapaziada da Bad aí. A rapaziada da Bad aí tá jogando o que sabe, tropa. A rapaziada da Bad tá punindo, tá fazendo o que sabe aí. Já levaram 8 kills, hein? 8 kills e aí tem a GBR, é GBR, Bad e R12, tudo junto misturado aí, tropa. A rapaziada já chamou um dropzão aí. Eu não sei. A rapaziada da Bad trocando com R12, é isso mesmo? Vamos dando uma olhada no Berlim aí, já se esquivando aí. Vamos ver o que, que ele vai fazer aí. O Berlim já finalizou o Bad Cronos. Vamos ver esse menino aí jogando de barretão aí. Eu vou ter lá, porque é o seguinte, tá um delay insano aqui. E não vai ter como. Quando vocês forem ver, rapaziada, já vai ter buiado. Essa é real aqui. Faz tempo. A GBR, o GBR caiu aí. Caiu no aberto, rapaziada. Teve sorte aí. Vai rilar negativa. Vamos ver se GBR vai conseguir um buiazão aí. Tem um bactéria aí mandando muita bala ali. Cravando o dedo, segurando o dedo ali, bugando a mira na rapaziada ali da Bad, hein? Bad e R12 estão ali. Berlim matou a Bad, hein? 2 da Bad, 3 da GBR, 2 da R12. Vamos ver o que, que vai fazer a rapaziada da R12 aí. Avançando muito giro essa rapaziada e vai facilitar o buiazão da rapaziada da GBR, tô achando, hein? Rapaziada, vai trocar aqui, ó, e vão facilitar o buiado R12. O Berlim já tá tomando muita bala, fez o gelo, mandara, já caiu. Vamos ver o que, que vai acontecer. Eita, GBR matou o Rutrax, temos aí a Bad, matou todo mundo aí. Não sei não, a Bad, sobrou dois da Bad. Tem um menino jovem, a rapaziada da Bad aí tá moscando, tropa. A rapaziada da Bad aí tá moscando, então vamos ver o genizinho aí. Eu, se eu fosse eles, mandava uma granadinha ali, tropa. Isso, demorou muito pra granada, tropa. Eita, que gelão, hein? Gelou ali, rapaziada. Vai querer mandar engolidão. Não sei o que vai acontecer. Já era, hein? GBR manda um boiazão, hein, tropa? A rapaziada tá punindo. A rapaziada não tem medo. A rapaziada vai pra cima aí. O Fênix aí levou 5, tropa. RHN aí 2, Bactéria 3 e o Malvadão aí 2, tropa. Boiazão insano aí da rapaziada da GBR que rotacionou e matou o mapa.
praticamente inteiro, hein? Então vamos aí. Recapitulando aí, rapaziada da GBR aí. Um boiazão aí com 8, 10, 12 kills, tropa. Um boiazão com 12 kills. Tem uma rapaziada da Bad aí. 10 kills, segundo lugar. Rapaziada da Bad aí se reerguendo na tabela, hein, tropa. Parabéns, rapaziada da Bad aí. Temos aí a rapaziada aí da R12 aí. R12, 6 kills, terceiro lugar. Pontuou bem, tropa. Pontuou bem, não pontuou mal, tá ligado? Temos aí a rapaziada da FCS, tropa. FCS aí fez aí suas 7 kills aí, quarto lugar. A FD, 4 kills, quinto lugar. O G, sexto lugar, 0 kill. OTK, sétimo lugar, 1 kill. TG, 1 kill, oitavo lugar. Tiger aí, 1 kill, nono lugar. OL7, décimo lugar, 0 kill. GD, 1 kill, décimo primeiro lugar. Leste aí, 1 kill, décimo segundo lugar, tropa. Vamos aí, vamos agilizando aí. Eu vou soltar a música aí, mano, porque pausou, tá ligado? Eu não gosto de narrar sem música. Não sei se pausou. Não pausou não, porque meu, tava no 4G, tá ligado? O bagulho aqui tá insano, insano. Vou colocar isso aqui, ver se vai rodar. Promoção dinheiro que volta. 50... Com a propaganda, moço. 100% do dinheiro de volta na compra de congelados Sadia. Clique e saiba mais. Vem aí o Pix no... Não dá nem pra ouvir uma música sem propaganda, meu querido. Só vai, tropinha. Vamos ver se a rapaziada aí já tá pronta. Se tiver 48, tá ligado. Já é gol, tropa. Joelhos no chão, forte oração. E a face mandando ao solo. Assim inicio mais um belo dia. Pedindo que termine bem. Dá-me me proteção, pão. Só vai, tropa. Deu gol aí. Vamos que vamos, hein? Pois é, Pudim. Começou, meu filho. Série B, tá ligado, né, Pudim? Foi mal, eu não tô dando atenção aí. Mas tem Série B, sim. Quem aí fica o último aí da Série A, desce pra Série B. O primeiro da Série B sobe pra Série A, meu filho. Tá ligado? Aqui o negócio vai inovando aí. Aos poucos a gente vai inovando aí na organização aí dessas... Desse X-treino, né? Tá ligado? Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos aí. Rapaziada da Liga B aí, joga pra caramba aí. Bugou bastante juvenil aí. Vamos ver se bugou mesmo ou não. Vai dar certo. Vamos ver na rapaziada aí. Bugou bastante gente aí, tropa. Rapaziada, tava 48 lá, tropa. O negócio é o seguinte, não mosca não que nós dá gol, tropa. Entrou aí bastante equipe com 3 jogadores aí. Rapaziada que vai no WhatsApp, né, tropa? Tá ligado aqui, tem que dar atenção no X-treino aí. Se não, aí passa mal, tropa. Vamos dando olhada na rapaziada da Bad aí. Na rapaziada da Bad aí que moscou ali, hein, tropa. A rapaziada da Bad aí tava jogando super bem aí. A UG já matou a R12, hein. O G e R12 aí, Leste matando as meninas aí. Levou todas as meninas Leste aí, tropa. Vamos ver o G aí. Cadê o G, tropa? Vamos ver o G, levou 2 ali, hein? O G já levou 2 ali da R12, hein? O G já conseguiu ali, eu acho que eles vão punir, hein? Ah, o G vai querer punir a rapaziada da R12 ali. Eu não sei se eles vão... Eles... O G joga demais, tropa. Essa rapaziada aí não foge de trocar aí. Mas vamos dando uma olhada aí, tropa. Vamos ver aí, rapaziada da GBR, tropa. Temos a rapaziada da GBR aí. Vamos ver o AGD. AGD já achou alguém? Não, AGD não achou ninguém ali. Vamos ver. Eu sei que a Leste... Eita, deu ruim pra rapaziada da R12, hein. Tá dando ruim pra rapaziada da R12 aí.
Estamos dando uma olhada para a rapaziada da Tiger. Tiger joga muito também, essa rapaziada aí insana. Olhada na Bad. Não vi a FCS, não vi a UTK ainda. Sobrando só o Berlim da rapaziada da R12 aí, hein, tropa. Berlim aí, sobrevivente, hein. Vamos ver o Fael aí, vamos ver o Crazy e o Teus. Vamos ter lá a rapaziada da Leste aí. A rapaziada da Leste aí caiu ali no mesmo lugar ali que as meninas da FD e amassaram elas ali, hein. Leste aí fazendo umas boas partidas aí, né, tropa. Leste é uma guilda forte aí, forte concorrente aí, a... Inclusive já foi campeã aí, eu acho, da segunda temporada aí da Liga, hein, tropa. A primeira temporada aí foi a da rapaziada aí da OL7 aí, a guilda do Siqueira. Rapaziada aí joga insanamente insana aí. Temos aí a segunda liga aí, quem ganhou foi a rapaziada aí. Quem ganhou a segunda aí foi a rapaziada da Leste. E a terceira temporada quem levou foi a rapaziada da Tiger, hein, tropa. Então temos aí a rapaziada jogando muito aí. FCS aí também, forte candidata, rapaziada aí da OL7 também. Temos aí a própria UTK, né, tropa. A própria UTK aí, por enquanto, até então, tava em segundo lugar. Não sei agora pra onde eles vão. Vamos dando uma olhada na rapaziada aí. Vamos ver se tem, pode ser que tenha uma treta aqui. Vamos dar uma olhada aí, não, ainda não. Rapaziada tá calma aqui por aqui. Vamos dando uma olhada aí, rapaziada aí. Toda gemada, tropa. Vamos ver o Mordifronha por onde ele anda aqui. Vamos ver a rapaziada da GBR, tropa. GBR aí. Eita, GBR aí. Vai dar uma bagunça aqui, hein. Vai dar uma bagunça, deixa eu ver se é isso mesmo. Vai dar uma bagunça aí, porque tem... Tem um menininho meio avançado aqui, ó. Vai dar bagunça aqui, ó. Isso aqui vai dar uma bagunça da hora de ter lá. Vamos dando uma olhada aí na rapaziada aí. Vamos ver o João por onde anda aí. Vamos ver o Venom. Vamos ver o Triloco. Vai dar uma bagunça insana aqui que eu acho. E é já já. Tela comigo, tropa. Tela comigo aí. Vamos dando uma olhada aí. Rapaziada, gol TG. Eita, bora que bora, TG. A rapaziada aí. Tem um jovem aqui, mano. Esse carinha tava muito adiantado aqui. Vamos ver onde ele tá. Ele virou moita, rapaz. O menino é ousado, hein. Deu ruim aí que acabou. Deu ruim que acabou. Já deu uma miada aí. Já tomou muita bala. Vamos dando uma olhada ali. A Leste matou a GBR. Crazy matou a FCS. Vamos dando uma olhada aí. Eita. Acho que é a GBR que tá ali, tropa. Vamos ver aí. Vamos ver até lá outra rapaziada da, as outras da Leste aí. Dá uma marcada legal aí, né? Sobrou aí o Fênix e o RHN. Eita, tem gente ali em cima, hein? É GD, eu acho, tropa. GD, eu acho que tá chegando ali pra tretar com a rapaziada da Leste, eu acho. Vamos dar uma olhada aí. E é GD mesmo, hein? GD catou ali. Uma posição boa ali pra dar uma, pegar uma visão aí. Temos o Michel aí, o GD Michel, esse mito, essa lenda, hein? Tá ligado, hein? Vamos dando uma olhada aí, vamos ver a rapaziada da Tiger aí. Caiu uma rapaziada ali, eu não sei se a FCS matou, a FCS foi morta, hein? A FCS foi morta ali. O Leste matou a GD. Vamos ver a FCS aí, já tá trocando aí com a rapaziada da OL7 aí. FCS já matou o Crazy, hein? Eliminou o Crazy, rapaziada aí. Temos o PH aí, vamos ver o que ele vai fazer. Tem o ZX aí. Vamos dando uma olhada aí. Ele tá tentando mandar uma bala aí na rapaziada ali. Mas eu acho que tá 4x2 ali, né, tropa? Vamos ver. Não sei se a rapaziada vai querer mandar um engolidão. Ou a rapaziada acho que não vai se arriscar muito não, hein? Vamos ver o PH. E o PH tá vindo, hein, tropa? PH, o menino ousado aí. O drone aí já mostrou a posição da rapaziada aí. Vamos dando uma olhada aí. Não sei pra onde eles foram. Rapaziada da OL7. Vamos telando enquanto isso. É o menino aí, o menino moita, tropa. Vamos ver o menino moita aí. Vamos dando uma olhada. Vamos ver a rapaziada da TG aí. Fael tá de boa. Teus aí tá de boa. Toda essa rapaziada tá de boa aí. Vamos ter lá a rapaziada da UG, tropa. UG aí. E a FD já volta pro lobby, hein. Eu acho que Tiger aí pode participar daquela baguncinha lá embaixo, lá em tropa. O que vocês acham? Tá ligado? A rapaziada da Tiger aí não foge da bala também não, tropa.
Eita, o arcanjo mandando emotizão aí, hein? A dancinha aí do cachorro. Enviada a mim, volte em dobro, remetente em forma de bondade. Só, rapaziada, aí, vamos ter lá na rapaziada da Bad, hein, tropa? A Bad aí, então, menina gemada, essa cataninha brilhosa aí. Vamos dando uma olhada aí no Cronos, hein? No Cronos, no Genizinho, rapaziada, fez uma boa primeira partida aí, hein? Rapaziada, aí pontuou legal aí. Parabéns, rapaziada da Bad aí, que tá jogando bem aí. Jogou bem aí a primeira partida aí, rapaziada da R12 também. Vamos ver se o Berlim ainda tá vivo, tropa. O Berlim tá vivo, hein? O OTK João matou Leste. Eita, é isso mesmo, tropa? É isso mesmo? Eita, é isso mesmo? A rapaziada da OTK aí deu uma bagaçadinha de leves aí na rapaziada da... O da... Leste. Mas eu não sei se a rapaziada tá esperta aí com a rapaziada da... Tem uma rapaziadinha aí chegando ali, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu acho que essas dois, esses dois elementos aí estão chegando perto. Não sei se a rapaziada da OTK já pegou a visão. Mas estão por aí. Não sei qual que vai ser aí, hein? Vamos ver aí se vai ter alguma outra treta ou não. Ou se a galera vai ficar só se estudando aí. Eu acho que eles já perceberam, hein? Eu tenho quase certeza que eles já perceberam que tinha mais gente aí. Vamos dando uma olhada. A rapaziada tá bugando aquela mira ali. Vamos ver a FCS aí. Já, eu acho que engoliu a rapaziada da OL7, hein? O OL7 foi engolidaço aí pela rapaziada da FCS aí, que tá fazendo uma boa partida aí pelo mapa, hein? Então temos aí guildas aí desfalcadas. Vamos telando a rapaziada da UG, tropa. Vamos ver. Essa rapaziada da UG aí tá vindo, hein? A UG aí catou um carrinho. Vamos ver o que eles vão fazer aí. Bateu? Não sei o que aconteceu aí. Vou pular esse anúncio aqui, vamos ver. Rapaziada da UG tá pegando safe aí, não quer saber de guerra com ninguém. Eita, o menino é ruim de roda. Rapaz, o trem aí é ruim pra pilotar, o menino não joga. Não joga nem de Sport Speed não, menino. Vamos dando uma olhada aí, rapaziada, tá só. Só correndo aí, vamos ter lá Tiger. Tiger tá por ali, hein? Querendo pegar uma sobra ali. Tá vendo movimentações ali, provavelmente. Vamos ver se a rapaziada ali já tá esperta. Vamos dar uma olhada, né, tropa? Às vezes a rapaziada tá moscando aí. E é pega de surpresa, hein? Rapaziada, pode ser que esteja moscando aí. Vamos ver o Venom. Vamos ver se o Venom está vendo isso. Vamos ver, rapaziada. Vamos tecar o João. Temos o Triloco aí. Eu acho que o Triloco já avistou lá, hein? O Triloco acho que já passou a visão ali. A rapaziada aí, eu acho que já pegou a visão ali. Vamos ver o Venom. O Venom pode ser que passe mal aí, tropa. Se não viu ainda, vai passar mal, hein? Vai passar mal que vai tomar bala. Vamos dar uma olhada se a rapaziada da Tiger aí já... Já avistou a rapaziada da Tiger Case. Ficar de boa. Recuou, não quis ali chegar ali. Deu uma recuada aí. Um jovem rapaz aí, o Patrick, jogando com duas Alpes, hein? Menino aí, vamos ver se o menino é... Barretudo, né, tropa? Telando aí, ó. Bad. Bad aí criou uma posição boa também aí. Temos aí o Genizinho mandando o coração pra rapaziada, pro Marquinhos, pra rapaziada aí da Bad, hein? Tá tomando um chá, o menino tá ousadíssimo, hein? Vamos dando uma olhada aí. Temos o ML, NTJ, Cronos, RN, NTJ. Mas ele não... Segunda safe aí, rapaziada, tá se estudando bastante, porque ninguém quer... Ninguém quer moscar aí e perder ponto, né, tropa? Porque as partidas estão muito acirradas aí. Sobrou aí somente aí um da R12, três da FCS aí. Vamos dando uma olhada na rapaziada da TG. Tirando a UG aí, que já pegou uma posição boa aí. O G pegou uma posição boa, tropa. Pegou uma posição ruim não, hein? Já se posicionou bem aí, rapaziada, não foge da bala, rapaziada, troca até com 2 de vida, não heal a kit, não, rapaziada, é insana, tropa. Menino aí, tá querendo olhar o drop aí. Se for eliminado pelo drop, vira aquele pai, hein, filhão. Faz isso não, que não é posta lá no Insta, tá ligado? Vamos dando uma olhada aí. TG tá de boa ali. Vamos ver FCS ali. Pegou uma safezinha legal aí, temos o PH, temos o PT. Não sei qual a novidade por aqui não. Não tô vendo possíveis tretas não. A Bad já telei, a Tiger aí
Já telei também, tem uma rapaziada trocando ali. Eu quero ver por onde anda o TK. Dando uma olhadinha aí por onde anda o João. Rapaziada aí, de boa aí, vamos ver o TK aí. Temos o Triloco, temos o Natan, temos o João e o Vênus. Essa rapaziada aí joga muito em tropa. Rapaziada aí da OTK. Joga bem aí essa rapaziada aí. Estão fazendo uma ótima campanha aí por enquanto. Enquanto eu vou telando aí o menino Husk, que tá tendo, tentando pegar a visão de alguém ali, hein. Temos o Papax MVP aí. Vamos ver se o menino MVP já matou dois, hein. Da line por enquanto ele é MVP mesmo, hein. Temos o Nike, o menino é barre tudo aí. Já pegaram o made safe aí. Esse trem aí, o menino é arriscado, tropa. Porque se três caras tiram nele ali com a SVD ali, o menino já tá. GD John matou a Bad, hein? A FCS matou o Fael ali da TG, hein? FCS aí tá trocando, tropa. Ó, o capa, moço. Já mandou o famoso 3K ali. Com a sua MP5, hein? O menino SX aí. Tele aí, filhão. Tá mandando famoso aí. O Natan matou a GBR ali. Vamos dando uma olhada na rapaziada ali da FCS ali, que já levou ali 6, hein? A FCS já levou 6 ali pro lobby. Vamos vendo aí. Telando aí, rapaziada. Sobrou só um aí, hein? Vamos ver aí esse menino, esse jovem rapaz aí. Mandou o famoso 25K aí. O menino não morreu. Já morreu ali pro PH, hein? PH já finalizou essa possível ameaça. Vamos dando uma olhada na rapaziada da Tiger, que a line completa já tá safe. Vamos tirando a rapaziada da Bad. A Bad matou o Injão, hein? O Injão, o GD Injão já morreu aí pro Bad Genizinho. Genizinho, né? Temos aí o Genizinho aí. O Mito tá tomando bala, hein? Genizinho, eita, Genizinho. Rapaz, tomou um susto, hein, jovem? Tomou um belo de um susto aí o menino Genizinho aí. Eita, olha o famoso 2K, tropa. Genizinho aí mandou o Michel aí tomar um Doril, hein. Praticamente obrigou o Michel a tomar um Doril e mandou o coraçãozinho lá pro Michel, hein. Menininho insano aí. Mandou 2K de algo ali, insanamente insano ali. Já era, hein. Matou e finalizou, não deu tempo nem do corpo esfriar, hein. Temos aí a UG, bem ótimo posicionamento aí da UG. O Berlim tá espalhado por aí. Vamos ver a rapaziada da... Aí, rapaziada da Bad matou o Berlim. Berlim ali. Deu ruim. Encontrou a rapaziada da Bad FCS ali. Não sei por onde anda a rapaziada da UTK. A rapaziada da UTK tá fazendo o máximo aí pra pegar safe. Toma um pouco de bala ali. Eu acho que é a rapaziada da UG aí. Que tá tentando... Rapaziada da UG que tá tentando bagunçar aí. Acho que é a rapaziada da UG aí. Vai tomar muito dano aí, hein. MFCS aí, o menino, o SX aí, caiu, hein? SX aí, deu ruim pro jovem ali, a rapaziada tá com medo de rilar, hein? Vamos ver aí, vamos rilar? Vamos rilar aí, acharam o rapaz aí, já mandaram um gelão. Vamos ver o que, que tá acontecendo aí, balas cantando, hein? Balas cantando, vamos ver o Nael aí. Esse jovem aí jogando aí, a rapaziada vai ter que avançar safe, hein? Pegaram o drop ali, não sei o que, que vai... O que vai dar ali? Eles têm que avançar safe. Vou acompanhando a rapaziada, fazendo gelo um pro outro aí. Vamos ver o que, que vai dar. A rapaziada fez outro gelo aí. Vamos telando o Triloco, o jovem rapaz aí. Telando o Natan. Rapaziada aí, tá trocando. É o G, tropa. O G e o TK aí. Tá se enfrentando, hein? Vamos ver enquanto isso é FCS aí. Tá mandando bala também aí. Rapaziada da FCS tá tentando doutrinar o que dá aí. Tem a Bad FCS possivelmente trocando aí. Vamos dando uma olhada aí no jovem SX aí. SX, rapaziada, tá avançando aí. Ó, o lança, moço. Eita, fizeram um gelão ali. A Tiger morreu ali pra rapaziada aí da OTK. Vamos dando uma olhada aí. Tão quebrando o gelo do jeito que dá ali. Ó, o lança. É lança de cá, é lança de lá, hein, tropa. É lança de cá, é lança de lá. Vamos dando uma olhada aí. A FCS bagaçou geral aí. A Bad caiu, hein. A Bad caiu pra FCS aí. Temos aí, então, eu acho que é a UG line completíssima aí. UG line completíssima, FCS e OTK, hein. FCS aí pegou uma posição razoável aí, mas vai ter que descer, hein. Vai ter que descer, eu acho que elas vão mandar engolidão ali. Eu acho que eles vão mandar engolidão ali, eu acho, tropa. Na rapaziada da UG, hein. Se a rapaziada da UG moscar ali, a rapaziada ali vai mandar um lance e vai bagaçar, hein. Vamos telando aí, o PT já caiu. O P
CT já foi derrubado ali. Eu acho que vai ser rilado. Tô negativo. Mas a rapaziada já sabe que eles estão ali, hein? A rapaziada já sabe que eles estão ali. Foi o que eu disse. A rapaziada vai finalizar ali. Não vai ter como, eu acho, né? Tá mandando muita bala ali. O Natan matou o trem. O OTK aí tá doutrinando aí, hein? Rapaziada do OTK aí, vamos dando uma olhada. Caiu, hein? Moscou, jovem. Moscou tomou costa, hein? Tomou costa aí. Um da GBR tentou invadir, mas já mandou costa ali. Avançou gelo, vendo. Já finalizou. Esse menino é insano, mandando muita bala ali. Vai derrubar, eu acho que derrubou. Sobrou o João, outro louco. Não sei o que deu aí. Faz gelo, meu filho. Faz gelo. Fez um gelão ali. Já gelou pra tudo que é lado aí. O menino é inteligente, hein? Menino inteligente, FCS aí, vamos ver o jovem triloco. Não sei se vai dar pra trelar o jovem triloco aí. E lá, eita, a WM, hein? Vamos ver aí, a WM tá cantando no lombo da rapaziada da OTK e vamos trelar FCS. FCS que tá jogando demais aí, já tentando, mandando um flanqueadão aí. Eita, o G caiu. Vamos ver o que que deu aí, o OTK João caiu. E é buia, buia da FCS aí. Que simplesmente limpou o mapa aí, hein? Limpou o mapa aí. 13 kills aí. Parabéns, rapaziada da FCS aí, que jogou demais, hein? Buiazão insano, rapaziada. Jogou demais aí. Então vamos que vamos aí, hein? Eita, Rodrigo Apelão. SVK apela, tela muito. Eita, valeu, tropinha. Tamo junto. É nóis. Temos aí. Primeiro lugar aí, 13 kills. Segundo lugar aí. 4, 7, 8 kills, né, tropa? O TK, rapaziada da UG aí, conseguiu fazer 6 kills aí, terceiro lugar. Rapaziada da Tiger aí, 0 kills, quarto lugar. GBR, quinto lugar, 1 kill. Bad ali, sexto lugar, 3 kills. R12, sétimo lugar, 0 kill. GD, oitavo lugar, 1 kill. TG, nono lugar, 0 kill. OL7, décimo lugar, 1 kill. Leste, 11º lugar aí, 5 kill. FD, 12º, 0 kill, tropa. Vamos dando uma olhada aí. Rapaziada aqui joga muito, tropinha. Série A aqui não é brincadeira, não. Qualquer hora aí, não tem preferido, não, tropa. Aqui, que o bagulho é louco. Aqui não tem preferido, não tem favorito, não tem nada, tropa. Moscou aqui, os caras boia, tá ligado? Cara, esses são aí. Olha, dá um acelero na rapaziada aí, né, tropa? Tá ligado? Tirar esse anúncio, né? Seus amigos te deixaram, sua coragem se esvaziou.
te ver aqui, sangrando no chão. Tentou te socorrer, mas um pronto socorro na aula atravessou o isolamento sem caô. Eu vi quando ela empurrou o policial e ajoelhou. Vi também ela chorando no seu sangue, gritando tão senhor, cantando alto e claro aquele bonito louvor. Encarando seu espírito ao lado do seu corpo em pé, implorando pra que se arrependa se puder. E ouvi seu corpo tremendo com seu coração parado, uma lágrima escorrendo com seu olho fechado. O povo todo olhando extasiado e cada uma das câmeras me falando pro segredo ser guardado. A rezadeira parou de cantar pra você sorrir, os anjos voltaram pro céu. Então seu olho se abriu e eu chorei testemunhando com vocês. São Paulo, canta a última vez, vagabunda. Vai o pé, calma aí, PTzinho, aguenta aí qualquer. Coloca homenagem aos Zelica 2.0. Calma aí, meu filho. Já já eu coloco. Vamos lá, a pedido do nosso mano PT aí, hein? Homenagem aos Zelikas 2.0. E o Brabo tem nome. Eu acho que é essa, irmão. Cada dia é o baile, cada baile é o kit novo. Assim que é, elas tá no pé. Antes dava nada, condição. Vamos, rapaziada aí. Rapaziada jogando demais aí, hein? Rapaziada jogando muito aí. Parabéns a todas as rapaziadas aí da Série A, hein? Tá cada vez mais difícil de saber aí quem é o favorito, hein, tropa? GBR aí tá liderando aí. GBR tá liderando por enquanto essa primeira e parte da segunda semana aí de liga, hein? Daqui duas semanas zero e daqui duas semanas um. Cai aí pra Série B. Quem será, tropinha? Quem será da Série B aí que sobe pra Série A, hein? Vamos ter uma rapaziada aí, vamos ver. Rapaziada, purgatório aí, só quero ver. Eita, qual foi, tropa? Qual foi? Bugou tudo o bagulho aqui. Quero ser feliz também. Imagina na quebra de nova, tendera cola dos novo Evoque ou Mercedes-Benz. Pintes ou varas. Vamos ter lá na rapaziada aí da GBR. Pela rapaziada da GD que já pulou aí, GD aí. Insanamente insana, FD já pulou também aí. Temos o GD Indião, o GD Joe e o GD Gordinho. Caiu gente com eles ali, hein? Vamos dando uma olhada aí. Com a rapaziada da FCS, tropa. Vamos dar uma rapaziada da FCS, caiu ali. Rapaziada da FCS, ele já tá fazendo aí seu lootzão. O Bill, o PT, o PH e o FS. Rapaziada insana, vamos ver aí, rapaziada aí da Leste. Sempre troca com alguém aqui a Leste, hein? Eu acho que as meninas desistiram de cair aqui com a rapaziada da Leste. É isso mesmo, tropa? Vamos dar uma olhada aqui. As meninas estavam caindo sempre aqui com a rapaziada da Leste. Eu acho que desistiram aí. E a Bad matou a Tiger. Vamos ter lá na rapaziada da... As meninas, na verdade, né? E a Bad aí doutrinando a rapaziada da Tiger, hein? Bad doutrinando a rapaziada da Tiger aí. Que aí tentou inovar na call aí. E deu ruim, hein? O Patrick, o Crazy, o Recruta e o Arcanjo tomaram bandeirão aí, né, tropa? E aí voltaram a atualizar o status do WhatsApp, né, tropa? Tá ligado? Eita, deu ruim pra rapaziada da Tiger aí nessa última queda e já era, né? Volta pro lobby, filhão. Amanhã tem mais, tá ligado? Salve, salve, perturbado. Tu tá bom, meu filho? Vamos que vamos, filho. Telando aí a Bad amassando a rapaziada da Tiger, hein? As meninas aí da FD. Temos aí a GD. Vamos ver se a rapaziada da FCS aí tá vindo pra cima da GD. Tá não, rapaziada aí. Tá de boa. Tô fazendo loot primeiro, né, tropa? Rapaziada da FCS aí. Não tá nem aí pro tempo, não. Fazendo lootzão. Fazendo a sua ali suave de boa. Temos aí a TG. Temos o Fael. Temos o Teus. O Crazy também, né?
É muito crazy, crazy no L7, crazy na tag, crazy na TG, tropa. Telando a rapaziada aí da GBR, tropa. Temos o Malvadão, o RHN aí, o GBR Peu e o Bactéria, tropa. Só vamos telando essa rapaziada aí. Olha o Rodrigo Kill, série B é logo ali, hein? Eita, pois é, hein? E aí, Wagner Santos, você tá bom? O Wagner Santos aí mandando um salve pro Marquinhos. Salve, salve, Marquinhos. Marquinhos, meu brother aí, telando. Se ele tiver telando hoje a rapaziada da Bad aí, o menino tá muito orgulhoso que a rapaziada tá jogando muito. E aí, foi a primeira a mandar uma line aí já pro lobby, hein? Terceira queda já começou aí, Cassense, a rapaziada da Bad. Levando aí a rapaziada aí da Tiger, hein, que foi aí sem culpa, sem chance, nem pra abrir a boca. Ia nessa sem saber, vida louca. Bagulho louco, tropa, bagulho louco aí. Mandou aí um golidão na rapaziada da Tiger aí, que já foi, já era. Nem clicou aí. E foi token pra rapaziada aí, né. Vamos ter lá a rapaziada da GBR aí. Da GBR aí, é suave. Vamos ver por onde a rapaziada da UG se encontra. Telando a rapaziada da Leste. Rapaziada da OL. Eita, OL7 tá por aqui, hein, tropa. Eu sinto o cheiro aí. Sinto o cheiro aí de tretinhas, hein. Sinto cheiro de tretinhas, rapaziada aí. Vamos ver se a rapaziada já viu alguém ali. A rapaziada, se não viu aí, vai tomar bala, hein. Se não viu, vai tomar uma balaça aí da rapaziada da GBR, hein? Eu acho que a rapaziada tá indo de bocão mesmo, hein? Não, a GBR já meteu o pé, já recuou. Tá de boa. Telando a rapaziada aí da GD que pegou um posicionamento ali e falou, vou ficar aqui. Eita, tomou, hein? Tomou tiro. De quem, tropa? Vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver se a rapaziada aqui... Vou pular esse anúncio aqui que sem música não dá, hein? Essa música aqui eu já ouvi. Já ouvi essa música, vamos dar uma olhada aqui. Já ouvi quase todas a playlist aqui, mas... Essa aqui, tropa, Moleque de Vila, vamos ver. Rapaziada da R12 aí. Pelo menos eu mandar aí o piloto, hein, menino. Menininho aí é o Schumacher aí. Vamos telando a rapaziada aí da UG. Temos o Hask, tá? A Gabi matou a Leste, hein? As meninas foram atrás da Leste, hein? Elas tretaram muito aqui com a rapaziada da Leste já. E voltaram de novo aí. Cataram a rapaziada da Leste aí. Tá mandando bala na rapaziada da Leste. O Daria, ou a Área, né? Na verdade, né? Né, Daria? A Área aí. Tá indo de bocão, hein, Daria? Não vai muito emocionada, não, que tá ligado. Eita, mandando muita bala aí. Tá tentando mandar muita bala aí. Vamos ver. Eita, finalizou aí. Eita, só bugando mira ali, tio. Só tira, põe mira, tira, põe mira, tira, põe mira, tira, põe mira, hein. Vamos dando uma olhada aí. Eita, que isso? O Wes aí vai passar mal na mão das meninas, hein. Eles doutrinaram as meninas aí, mas passaram mal, hein. Vamos dando uma olhada na rapaziada aí. A FCS tá tretando ali. O GD Joe já levou um da FCS. Eu vi que tá tendo treta aqui. O Veno aí já matou um GBR ali. Vamos ver a FCS matando todo mundo aí. Entrando o Veno. Vamos ver aí qual foi aí. Tá tendo uma treta do caramba aí. A rapaziada foi eliminada. Tá tendo o ruxadão aí. Já derrubou, gelou. Derrubou, gelou. A rapaziada da OTK aí tá rilando a outra rapaziada aí. Finalizando aí, gelou também. Grudou na mira do chão. Deu ruim aí, rapaziada da OTK. Não sei o que tá dando aí. Tá sobrando muito. Deitou. Tá sobrando bala pra geral aí, hein. Tá sobrando bala pra geral aí. A FD chegando também aí. Tá tentando bagaçar. Não sei o que vai dar aí. Já mandou, já foi rilado aí. Vai finalizar. Finalizou aí. Matou todo mundo na granada. E tomou o bandeirão, hein. A rapaziada da OTK aí chegou bagaçando aí. O Triloco morreu. Mas aí também já fez a dele aí, rapaziada da UTK, já fez 5 kills aí. Telando agora, rapaziada da FCS, que tava trocando ali com quem, tropa? FCS aí. Tava trocando com a GD, tropa. Cadê a GD? A GD já foi?
GD já foi, hein? Portelando aí o West, esse lindo maravilhoso aí da OL7, hein? Esse jovem rapaz aí mandando corações para nós aqui, né? Tá ligado? Rodrigo aí, gol bad, hein? Gol bad, vamos ver, a bad tá vivinha da Silva aí. Levou uma line, mas tá trocando com alguém aqui, hein? Bad tá trocando com quem, tropa? Bad tá trocando com R12, é isso mesmo? Não, não é R12, não. Vamos ver se é TG. Bad tá trocando com TG, tropa. Bad e TG aí trocando. Eita, a Alpe aí cantando no lombo de nego aí. Vamos dando uma olhada. Eita, deu ruim, hein, Crazy. Car 98 aí, tributada. Deu a cara, tomou, filhão. Deu a cara, tomou ali. E ao G matando a rapaziada da FCS. É isso mesmo, tropa. O G aí invadindo o barraco aí da rapaziada da FCS aí. Tá mandando uma balinha ali, vamos ver. É isso mesmo? Vamos dar uma olhada se FCS só caiu ou morreu. Morreu, hein? O Teus aí matou a Bad. Vamos dando uma olhada, é muita trocação aqui. Vamos ter lá a trocação que tá mais insano ali, que na minha visão é trocação da rapaziada da Bad ali, que já tá 1x1, eu acho que a rapaziada já matou alguém da TG também. Vamos dar uma olhada aqui. Não, matou não. Não matou ninguém da TG ali. Já matou sim o Crazy da TG. Foi aí, vamos telando o Cronos, vamos telando o Fael. E a rapaziada aí, eita, tá passando mal a rapaziada aí da Bad. Tá levando geral aí, hein. Rapaziada da Bad tá levando geral aí. Finalizou, já era. Bad aí mandou o bandeirão RN aí. E vamos que vamos. Vamos dar aquela luteada aí, que dá tempo. Safe tá logo ali. Vamos dando uma olhada aí. O G tá com sangue nos olhos aí pra querer catar a rapaziada daí da FCS, hein, que correu ali, se escondendo ali, fazendo o que dá, né, troca? Tá fazendo o que dá ali. Temos aí então. Temos então a rapaziada da Bad e a rapaziada da UG aí completa. Temos a R12 aqui, ó. Temos a R12 aqui, tropa. Vamos dando uma olhada na rapaziada da R12 aqui. Vamos ver o que eles estão planejando fazer. É o Max novamente. DJ BL. Só vamos, tropa. Só vamos telando essa tropa insaninha aqui. Vamos ver, rapaziada, aqui. Rapaziada do TK. Onde tem estrutura e tá tendo dinheiro pra gastar. Eu sonhei da favela, tava linda. Vamos ver se a Bad vai chegar por esse caminho aqui. Mas eu vou com fé, sei que isso um dia vai passar. Temos a rapaziada aí, a Bad tá de boa, né, tropa? Vamos dizer que a Bad tá de boa. Quer guerra com ninguém, não. Agora que eu fui perceber a história linda que ele fez pra mim testemunhar. Jesus olhou pra mim, na verdade. Eita, rapaziada. Eita, rapaziada da UG veio trocar, tropa. Rapaziada da UG aí não. Mano, rapaziada da UG quando decide engolir, rapaziada aí. Rapaziada, não perdoa, hein. Temos o Rask tá aí que tá pulando com sua 12. Errou todos os tiros, hein, filhão. Pipocou aí, hein. Pipocou a bala aí. Deitou aí, vamos ver aí. Matou aí, o Rask tá matou a FCS. Ah, o G deu engolidão na FCS aí. Levou os três que sobrava aí. Então temos aí o G já fazendo kill aí. Rapaziada, joga muito, tropa. Quando viu aí, já foi tentar mandar logo o famoso engolidão, hein. Não sei se a rapaziada aí da OTK já viu aí a rapaziada aí. Rapaziada, tá fazendo certo aí. Correndo um pouco negativo aí. Só vamos ver se eles não vão trombar Bad nesse meio de caminho aí, né, tropa. Vamos dando uma olhada na Bad aí. Eita, o TK aí vai sentar na cabeça pelo jeito, hein, tropa. Vamos dando uma olhada na rapaziada da Bad aí. Vamos ver o que eles vão. Vamos ver se a rapaziada já viu, né, tropa. Eu acho que já viu. É uma marcadinha ali. Eu daria uma marcadinha ali legal. Pegaria uma visão legal ali. Chama o drop, rapaziada do TK já sabe que tem gente ali. Provavelmente, né? Só pelo drop ali já deu pra ver. Temos o Natan aí. Temos o Veno. Rapaziada aí toda atirando. Vamos ver aí o L7 por ali. Tá safe o L7, não tá se preocupando com ninguém. Tendo o R12 aí, rapaziada aí. Chamando o seu drop, né? Tentando achar alguém aí. Rapaziada aí, só. Rapaziada aí, só. Gemas, né, tropa? Rapaziada, toda gemada aí.
temos o Rutrax aí, temos o R12MRC, temos o Berlim, temos o Mandarin. Vamos dando uma olhada aí na rapaziada da UG, que já levou a rapaziada da FCS inteira aí. Tá mandando bala em quem? Tá mandando bala, acho que na rapaziada da Bad ali, hein? Rapaziada da Bad aí tá tomando bala ali, já caiu, hein? O ML aí caiu aí, foi pro ML, mas conseguiram ressuscitar o menino, hein? Eita, vamos ver se o Cronos acerta uma bala aí, 99. Se der a cara de novo ali, vai cair, filhão. Tá dando a cara aí, 99. Eita. Eita, o menino tomou capa ali, deu 99. Ele também é barretudo, mas também ele toma, hein, top, ó. Capa 3 aí, coletão bonzinho, rapaziada, daí. Dá o G ali, não mosca não, tropa, tá ligado? Moscou ali, rapaziada, uma massa. 99 ali, vamos ver o G aí. Mandando 99 aí, vamos ver se a rapaziada aí R12, vamos ver a, qual é a posição aí que a rapaziada dá o L7. O L7 já tá safe, né, tropa? Porque a rapaziada da UTK vai fazer aí, tropa. Não sei se a rapaziada da UTK vai mandar ruxadão. Eu acho que vai mandar ruxadão. Eita, 111 aí. 111, não sei se derrubou. Juvenil. Perdeu muito tempo aí. Vai tomando dois gelão aí. Vamos ver o que o João tá fazendo. E o João já foi ruxar. Deitou um, gelou. Meninão aí, tá ruxadão aí. Finalizou, tomou bala aí. Tem a rapaziada ali, pega. Se eu fosse ele, eu pegaria o... Eita, o menino já fez gelo. Eu pegaria. Tá safe ali, rapaziada, mandando muita bala ali. Vamos dando uma olhada. O João já estourou o gelo ali. Eu, se eu fosse ele, catava ali a tirolesa, né? Que é... Vamos vendo aí o que, que a rapaziada vai fazer. Vamos ver o que a rapaziada da Bad ali vai fazer, na verdade, né, tropa? Porque a rapaziada da Bad tá tomando bala de baixo e de cima, né? Essa é a real. Eles vão tentar mandar um engolidão, acho que no João, hein? Eles vão tentar mandar um engolidão no João aí. Vamos ver. Vamos ver o Cronos aí. O Cronos aí que tá de barra, que tá tomando bala. E eles estão... A rapaziada ali tá passando mal ali, hein? A rapaziada aí, OTK e Bad aí, não deu muito bom pra eles não, hein, tropa. Vamos ver a rapaziada aí da OTK. Conseguiu pegar safe, né? Se eu fosse eles, dava uma avançadinha mais, hein? Mas a rapaziada não sabe, não tá tendo a visão que a gente tá, né? E a rapaziada da L7 aí tá fazendo o jogo certo, hein? Fazendo um jogo bom aí. Vamos dando uma olhada na rapaziada aí. O Mandara matou o G aí. A rapaziada da R12 trocando aí com a rapaziada da UG, hein? O G e R12 aí, o Mandara já levou um. A rapaziada tá tentando marcar o que dá aí, vamos vendo. O G só perdeu um, né? O G só perdeu um aí. Não tá tão preocupado não. Natan matou o Mandara. Eita. Natan matou MRC. Eita, o menino tá jogando fino aí, rapaziada do TK aí, menos um. Tá fazendo kill aí, hein? Já levou aí 8 abates. Vamos vendo aí, tá tendo muita trocação ali embaixo ali. Ah, o L7 já tomou um ruxadão aí. Não sei pra quem, de quem caiu aí. Não sei de quem que eles estão tomando um ruxadão, hein? R12. R12 aí, trocando com a rapaziada da L7. Vamos ver o G não tá nem aí pra bagunça. O Papax caiu aí, o Natan matou o Papax. O Rutrax matou o L7. Temos aí a Bad vivíssima ainda, hein? Bad vivíssima aí. Vamos ver aí quem tá aí. Tá muito fragmentado aí essa parada. Vamos ver a rapaziada aí. A Pegasus não matou ninguém. Vamos ter lá a rapaziada aqui. O Crazy já caiu. Deu ruim aí pra rapaziada da L7, né? Pela rotação legal aí, sobrando só o Rutrax, matou o Crazy. Temos aí a UG. Temos a Bad ali, dois da Bad. Ah, o G aí tá tentando marcar a rapaziada da Bad ali, hein? Tentando achar um capa ali, vamos ver quem vai dar. Rapaziada, não tá fácil pra ninguém agora, hein? Quem buiar realmente é um sobrevivente. 9 aí, temos representantes da UG, representantes da Bad, temos representantes da UTK, temos representantes aí da R12, mandou o famoso capa ali, a Pegasus foi eliminada. Temos aí apenas 8 vivos aí, tá mandando muita bala ali. Vai ser eliminado aí, ou uma kill fácil ali pra rapaziada aí. Vamos ver aí, é o G e quem? O G e o TK só, tropa? O G e o TK, hein? É um 3x2 aí.
cabuloso, hein? É um 3x2 aí cabuloso. Vamos ver aí, o menino já tomou dano de safe. Vamos telando a rapaziada aí. Já caiu ali, eu vou telar a rapaziada da... O TK já mandou um famoso ali na rapaziada da UG. E aí, rapaziada, já fez 9, 10, 11 kills aí. Não sei se vai fazer 12. Tá mandando lança ali. Eu acho que o jovem, ele não vai... Ele, o jovem, ele vai, se, ele vai tentar YouTube se matar, mano. Acho que não vai dar kill pra ninguém, não, hein? Eita! Peitão, peitão. João matou 4. Natan, 6. Triloco, 1. R12 eliminado. Eu vendo, matou 1. E é buia, buia, buia da OTK, hein? Eita! GBR OTK buiou aí. E mais um aí que eu esqueci, rapaz. Eu tô meio esquecido, hein? Quem buiou a última? Não sei quem buiou a última. FCS, hein? Rapaziada, buiou tudo aí, hein? FCS aí. A guilda do Jefferson, a guilda do Bactéria, a guilda aí da rapaziada da OTK aí buiou. Buiazão insano aí pra rapaziada do OTK aí, que fez 12 kills aí. Um buiazão R12 no segundo lugar, 3 kills. O G aí também jogando demais, rapaziada aí, terceiro lugar, 4 kills. Bad 8 kills, hein? Que é isso, Marquinho? A rapaziada tá insana hoje aí. Achou a sense. Rapaziada da OL7, 1 kill, quinto lugar. Rapaziada da FCS, 4 kills, sexto lugar. A rapaziada aí da TG, 1 kill, sétimo lugar. Rapaziada da GD, 1 kill, oitavo lugar. FD, 7 kills, hein? Rapaziada da FD, 7 kills, as meninas aí da FD. 7 kills aí, nono lugar. Rapaziada da Leste, 10. É, décimo lugar, 0 kills. Décimo primeiro aí, a guilda aí da GBR. E a rapaziada aí da Tiger aí. Caíram primeiro aí com 0 abates. Parabéns a toda a rapaziada aí que jogou aí. Jogaram, tão jogando essa semana aí. Tá emocionante, hein, tropa? Parabéns a todos aí. Jogaram demais aí. Tamo junto, é nóis. Amanhã tem mais, hein? Forte abraço, cheiro e um amasso. Tamo junto, é nóis.